Olá, muito bom dia para você. São 10 horas em Manaus e o boletim em tempo manhã desta segunda-feira já começou. O comércio do Amazonas foi o setor que mais demitiu no começo do ano. Mas a notícia boa é que a indústria voltou a contratar. O Cadastro Nacional de Empregados e Desempregados divulgou na sexta-feira os números de fevereiro. O ano começou com 11.678 trabalhadores a menos em todo o país. O comércio, a construção civil e a agropecuária foram os setores responsáveis pelas demissões. A grande perda foi no comércio, e isso aí, esses números são do mês de janeiro, porque em dezembro de 2017 o comércio contratou muita gente, inclusive com vagas temporárias, né, em função do Natal, Ano Novo e tal. Então é natural sempre que no mês de janeiro tenha um decréscimo, especialmente no comércio, porque uma boa parte dessas vagas foram perdidas. A Eduane começou a trabalhar em agosto do ano passado. O empenho e a experiência da vendedora foram os motivos dela ficar. Eu já tive do outro lado, né, o lado dos desempregados, da fila do desemprego, então é bem difícil, principalmente quando você depende, você é o apoio, o pilar da sua casa, tem que pagar conta, mora de aluguel, então é bem complicado. Tá desempregado na situação de hoje, você tem que segurar seu trabalho. Mas apesar de alguns trabalhadores conseguirem ser efetivados no mercado de trabalho, 945 pessoas aqui em Manaus iniciaram o ano sem emprego. A informação é do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o CAGED. A indústria, por exemplo, voltou a contratar. Foram 844 vagas preenchidas. Em relação ao ano passado, foi um acréscimo. Foi muito bom porque há um ano atrás, em janeiro de 2017, né, nós tivemos mais do que o dobro de perda de vagas. Então, isso significa que nós lentamente estamos retomando. Nesta sexta-feira, novos números do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados foram divulgados. 61 mil postos de trabalho foram criados em fevereiro. E o setor de serviços foi o principal destaque do mês. Mas apesar dos novos postos de trabalho oferecidos, a instabilidade das vagas formais tem feito muita gente procurar outros meios de gerar renda. O Luiz teve a carteira assinada por 4 anos. Há 12 meses tentou voltar ao mercado de trabalho. Sem chances, preferiu empreender. Arranjei essa banquinha, aluguei e até hoje eu estou aqui trabalhando com ela. Mas agora o comércio começa a reagir. O setor já tem alcançado indicadores de recuperação diante da crise vivida nos últimos 3 anos. Que notícia boa, né? Vamos ver. Apesar da loja vazia, o momento é bom por aqui. As lojas de materiais de construção, isso inclui quem vende tintas, começaram a se recuperar da crise. Nós estamos abandonando aquele período difícil de 3 anos de crise e vivendo um novo momento. Tudo indica que nós vamos ter uma pequena demora, um pequeno lapso de tempo para que a gente possa recuperar o que perdemos. Mas eu acho que hoje o comércio já dá resultados positivos. As lojas de materiais de construção e concessionárias contribuíram para um crescimento no comércio. Na verdade, os números estavam tão ruins que voltar a crescer é uma recuperação. Que a economia começa a reagir, começa a melhorar as vendas, começa a melhorar o nível de emprego das pessoas, isso é muito importante. E na contramão de tudo isso, você tem a redução do custo do dinheiro que favorece o consumidor. O comércio do Amazonas cresceu acima da taxa do país. Segundo o IBGE, a alta foi de 8,4%, enquanto que o país registrou 3,2% de aumento. Em dezembro de 2017, o comércio varejista do Amazonas já havia indicado aumento de 8,5%. Isso com relação ao mesmo período de 2016. O aumento de venda já começa a dar uma onda de satisfação, de crescimento em cima disso daí. Com isso, é possível que nós possamos ter um bom ano de recuperação e voltar pelo menos para o patamar de 2013, 2014. A expectativa é de que a recuperação continue ao longo do ano, mas o consumidor mesmo ainda está inseguro. Como comprar se não tem como pagar? E a elevação de preços também subiu um bocado, né? Comprar só o necessário. Não pode extravasar nas compras no momento por causa do desemprego, né, que está... Nunca se sabe a hora que vai ficar sem dinheiro, né? Tá trabalhando, a hora não tá.
E olha, nesse domingo foi realizada mais uma etapa do curso de capacitação de guarda-vidas. A atividade foi na Praia da Ponta Negra, na zona oeste da capital. 11 alunos de diferentes forças militares participaram. Em dupla, eles se preparavam para uma das principais instruções, que envolvia o salto de um helicóptero e, em seguida, o resgate de uma vítima no meio do rio. Nós costumamos falar que na água é tudo mais difícil. Então, até a gente tem um dilema aqui que água no umbigo é sinal de perigo. Então, quando tem alguma vítima de afogamento, é o bombeiro ou aquele agente de segurança tem que estar muito bem preparado para realizar aquele salvamento. O curso do Corpo de Bombeiros Militar começou na segunda-feira passada. Desde lá, 9 alunos foram desligados. A primeira semana do curso a gente chama a semana crucial, porque é uma semana de desgaste muito, muito grande. Então esses guerreiros já passaram para a semana de desgaste físico e mental também. E agora eu acho que não deve sair mais ninguém, mas nunca sabe, né? Este capitão do Corpo de Bombeiros da Bahia veio para Manaus exclusivamente para o curso. O estado da Bahia ele possui mais de 1.100 quilômetros de extensão de litoral. Em contrapartida, o estado do Amazonas possui a maior bacia hidrográfica do Brasil. Então, a experiência que o Corpo de Bombeiros Militar da Amazonas tem na questão da prevenção e do trabalho de salvamento aquático fez com que a Bahia viesse aprender com os militares do Corpo de Bombeiros Militar daqui toda essa expertise e essa experiência de anos e com essa peculiaridade que os senhores possuem. Nos próximos dias, os alunos devem realizar treinamentos na Corredeira do Urubuí, em Presidente Figueiredo, visando o resgate de vítimas em águas correntes. E ontem, os católicos celebraram o Domingo de Ramos. A data comemora a chegada de Jesus a Jerusalém e também marca o início da Semana Santa. A Igreja da Matriz, no centro da capital, estava lotada. Fiéis de todas as idades, até mesmo os mais jovens, como o pequeno José Vitor, de 1 ano e 9 meses. Primeira vez que eu venho trazer aqui meu filho na matriz e eu acho muito importante para todo e qualquer cristão que acredita e que confia em Deus, que guarda ele no coração. As folhas de ramos, tradicionais na data, tomaram conta do cenário. É um símbolo, né, do Domingo de Ramos, é abençoado. E eu levo sempre vários, coloco na porta de cada quarto do meu filho e levo também para a família do meu irmão. Você acredita que isso leva proteção para a família? Sim, proteção divina, né? O Domingo de Ramos relembra a entrada triunfal de Jesus em Jerusalém. Ele chegou montado em um jumento, animal que na cultura oriental simboliza a paz. Por isso, segundo a tradição, Jesus era um líder que não buscava a guerra, e sim a prosperidade. Ele que veio montado num filhote de jumento para mostrar que o seu reinado é o reinado da simplicidade, da humildade, do amor-serviço. A celebração também marca o início da Semana Santa e é realizada sempre no domingo antes da Páscoa. Futebol. Brasil e México empataram em 0 a 0 na Arena da Amazônia nesse domingo. Foi o primeiro jogo da seleção sub-20 em um estádio com torcida. 10 mil pessoas foram à Arena da Amazônia. Entre os torcedores, crianças que viram um jogo do Brasil pela primeira vez, como o Neto e o Thiaguinho. Gostando. Tá gostando? Uhum. Vai, Brasil, vai! O grito de gol do Thiaguinho ficou engasgado. Brasil e México quase não chegavam ao ataque e quando conseguiam, faltava o gol. No finzinho do primeiro tempo, Macias teve a chance de marcar para o México, mas não fez. Foi difícil, hein? O jogo amistoso teve 6 substituições para cada lado. Os times fizeram um acordo para testar os jogadores. O Deixson, torcedor do Real Madrid, queria ver Augusto Galvão, aniversariante do dia que o São Paulo vendeu para o time espanhol por 3 milhões de euros. Olha aí, dedicação a ele. Tinha balão, batata frita, guaraná, algodão doce. Faltava o aniversariante. Augusto Galvão entrou no segundo tempo. O menino fez 18 anos nesse domingo. Faltou o bolo e a cereja também, né? Não fez um golzinho. Teve empurrão da torcida, mas o gol não saiu. O México ainda teve a chance com Macias,
que avançou pelo lado esquerdo, bateu forte, mas foi no travessão. O jogo terminou em 0-0. A seleção se prepara para o Sul-Americano do ano que vem, no Chile, e também vai buscar uma vaga na Copa do Mundo Sub-20, nos Jogos Olímpicos de Tóquio. Todos eles estão buscando um lugar ao sol. Todos eles têm que jogar coletivamente e emprestar tudo que eles têm de individualidade para que a equipe seja mais sólida, mais consistente. E isso a gente vai construindo ao longo do processo. Nós tivemos agora a primeira semana, então agora eles estão me conhecendo. O torcedor foi embora meio triste com o resultado, mas tem motivos para esperar grandes jogos aqui na Arena da Amazônia. Manaus pode receber partidas da Copa América do ano que vem. Foi o próprio presidente da CBF em exercício quem adiantou a possibilidade, mesmo Manaus tendo ficado de fora da lista das cidades sede. Nós já estamos com o comitê montado, eu faço parte dele como presidente da CBF, e Manaus não será diferente. Nós não podemos deixar de trazer jogos da Copa América também aqui para a Arena Amazonense. Isso é muito bom, porque a cada evento como esse, o próprio presidente, na sua avaliação, vê que nós continuamos preparados demais e fazendo com muita eficiência a organização de eventos dessa natureza e desse tamanho. Os meninos do Sub-20 gostaram do que viram. Primeiro jogo que eu estou fazendo assim, numa arena, com a torcida do Brasil, o pessoal apoiando, foi mágico. Ah, Augusto Galvão também gostou. Feliz aniversário, hein, garoto? Uma pena não ter saído gol. Só um golzinho faltou, mas tudo bem. E uma feira foi realizada nesse fim de semana para imigrantes aqui na capital. A iniciativa leva ações de saúde e empreendedorismo para haitianos e venezuelanos. Cerca de 20 famílias de haitianos participaram. Eles tiveram acesso a serviços básicos de saúde, como teste de glicose e aplicação de flúor. Nessa feira nós estamos oferecendo os 8 remédios naturais, nós ensinamos eles a usar os 8 remédios naturais. Temos alguns atendimentos também, alguns testes de glicemia que estão sendo feitos. Além disso, voluntários da Igreja Adventista fizeram cursos rápidos para ensinar os haitianos sobre a produção de produtos de limpeza. A ideia, obviamente, é gerar renda, são ações de desenvolvimento para que eles saiam da situação imediata de pobreza e possam se autossustentar. Quem sabe se nós não aprende e aí a gente bota para trabalhar, para vender, para ganhar um dinheirinho, para mandar para as famílias. No fim, cestas básicas foram distribuídas para todas as famílias. E hoje tem programa agora, daqui a pouquinho às 10h50, a gente vai trazer para você os destaques de Parintins. Professores hostilizaram o governador do Amazonas depois dele tentar conversar sobre a paralisação que acontece na capital e em alguns municípios do nosso interior. Está vendo aí o momento que ele começa a conversar com os professores, né? Chegou até ali algumas saídas, eles chegaram a sair do local e a gente vai trazer esses detalhes no nosso programa da comunidade. A gente também vai trazer que um homem foi sequestrado por uma quadrilha e teve o caminhão roubado. Foi na tarde de ontem. Os policiais chegaram a trocar tiros com os suspeitos, mas eles conseguiram fugir. É destaque de polícia. Hoje nós temos também no nosso programa da comunidade a denúncia da comunidade que vem do Monte das Oliveiras, na zona norte da capital. Quem fez a denúncia foi um morador que vive no local há mais de 10 anos e relata que durante todo esse tempo nunca teve nenhum serviço de infraestrutura lá no bairro. E essa denúncia foi feita pelo nosso WhatsApp, 994-21-7147. Fiquem ligados, porque é daqui a pouquinho que começa o nosso programa da comunidade. O Boletim em Tempo de hoje fica por aqui. Muito obrigada pela companhia. Daqui a pouco, às 10h50, a gente se vê de novo. Tchau!